hoje. Hora de Uber aqui no programa para você que veste do 44 ao 54. E se veste um número menor, também tem algumas coisinhas para quem gosta de usar coisa mais soltinha. Exatamente. Né? E 44 hoje qualquer mulher né? Pelo amor de Deus. A confecção tá tão pequena que 44, a maioria das mulheres que tem corpo de mulher mesmo, não tem aquele corpo de menininha, veste um 44 com certeza. Falando em mulher, olha, eu vou te dizer, a tua roupa tá essa blusa chegou, é nova. Linda! Tem na loja e tem também num tom rosé maravilhoso. Ai, que lindo! Inclusive tá na vitrine, por isso que eu nem vou mostrar que ficou na vitrine. Mas vamos mostrar as outras. Olha o que é essa azul. Olha, eu amo esse tom de azul, acho que ele acende a gente. Eu acho que deixa a gente bem bronzeada, sabe? Mesmo não estando. Pois é, né? E olha a manga, que detalhe. Olha que linda! Cara. Não, essa blusa linda. É linda. E é uma blusa perfeita agora pra essa época, que já tá mais exatamente. Não é? Bota um... Olha, essa aqui também, olha que blusa bonita. Preto e branco. Preta e branca, com esse babadinho aqui. Ó, um recorte estratégico no decote. E essa blusa tem o mesmo tom de azul daquela outra e com esse detalhe em preto. Fica linda também, tá? Aqui tem essa outra que é uma bata, muito bonita, olha que linda. Ai, que linda! Olha a manga. Maravilhosa. Um charme, tu viu o tecido, que delícia. Pena que a Ali não está aí, porque ela está com uma bata maravilhosa. Exatamente. E isso aqui é uma saia que eu botei, a saia que combina... Tudo pra mostrar? Exatamente. Todas essas combinam. Olha aqui. Essa saia. E fica lindo. E essa saia tem também nesse rosé, um tom meio rosé, meio um fente. Eles chamam de blush, né? É uma coisa assim, é bem um blush mesmo, se a gente for analisar, é bem um blush. Linda saia, sabe? Aqui eu adoro verde. Olha que bonito. Isso aqui, eu peguei essa calça, que é uma pantalona, que é a que vende sempre, porque ela tem uma bermudinha embaixo. Ai, que bom! Que fica super, que não marca nada. Não marca nada. E essa aqui é uma bata, uma blusa para aquelas que gostam de uma roupa mais solta. Ai, eu amo. E olha que interessante. Tá linda, aliás. E essa mesma blusa tem nessa cor, olha que bonito. Ai, que linda! Esses tons aqui, que também fica lindo. De rosa, com aquela saia preta, com uma pantalona dessa aqui em preto, fica show. A Lili mostrando aqui, eu já olhando ali. Ah, tá de pegar. Porque eu amei. Lindo, né, Karen? Ai, que estampa linda! Eu amei essa estampa. Olha, aí tem um vestido na mesma estampa. Olha aqui, olha a manga disso aqui. Eu gosto muito dessa peça. Eu adorei essa peça. É linda? Não, e o legal dessa blusa aqui, ó, que tu pode tirar esse laço ou não. Pra quem gosta de dar o laço, fica bem aqui, que fica tipo um choker, ou então mais embaixo, que ele fica quase como uma encharpezinha. Exatamente, isso agora também tá tanto moda de botar no cabelo, que isso aqui é também pode botar, fazer um acessório, fazer até um rabo, fazer um top. E o vestido é da mesma estampa, só que um tecido diferente, ele é um tecido mais encorpadinho. Esse aqui é um crepe, tu viu que tem as bainhas abertas antigamente, e olha a manga que lindo. Vestido, olha aqui. Ai, olha que lindo. Esse vestido é muito elegante. Vestido. Olha que chique, Carmen. Show. Vestido do corpo. Adorei. Olha aqui. Não, e as cores dele. Muito felizes, né? Eu achei essa estampa muito chique. Adorei. Agora, tá enganchando. Deixa eu ajeito aqui enquanto tu pega. Deixa eu pegar aqui esse vestido que é um clássico. Ai, já vi outra coisa agora. Bem clássico, tem muitas coisas, né? Ai, que lindo. Olha a manga dele, gente. Então, pra aqui, isso aqui eu acho que tu vai de um casamento... Com certeza. A um coquetel, dependendo do acessório que tu coloca, tu vai a qualquer lugar. É um vestido de crepe, um forro, bem estruturado. Deixa a mulher elegantérrima e uma roupa bem atemporal. Eu também acho que fica super. Esse vocês têm só em Marinho? Só em Marinho, a fábrica só fez em Marinho, tá? Aqui uma roupa que eu amei, olha aqui. Vamos começar por aqui. Ai, que calça maravilhosa! Isso aqui a Ali pegou uma, ela tá se exibindo com a calça. Olha aqui, ela ao invés da listra, ela tem um veludo. Veludo. Ai, que olha calça que linda! Sabe que é a mesma calça que aquela Marinho, que só que colocaram esse veludo na lateral. Achei chique. Muito! Isso aqui, gente, até um vestido. É tipo um boleirinho. É um boleirinho, olha que charme. É uma capinha, é uma capinha. E ele tem, ó, isso aqui são umas contas. Isso aqui é toda a volta dele. Naquele, ai, amei. Naquele ônix, assim. Olha agora, que lindo. Essa calça aqui ganhou o meu coração. Isso aqui, Carmen, veste pra festa e veste também meio esporte. Pode botar e essa calça também. Tu imagina essa calça com blazer de veludo. Olha que chique isso aqui. Essa combinação que a gente fez pra mostrar. Que isso aqui também tu usa em qualquer situação. Olha que lindo. Amei. Essa roupa é linda. Linda demais. Agora aqui também é de chorar de lindo. Toda a blusa. Ai, olha o casaco. Agora eu vou começar aqui. Essa saia, olha o charme, ela é aberta do lado. Ai, que linda! Tem o mesmo trabalho da blusa, não, tá? Olha que show, mas são peças separadas. Tudo separado. Não, e o que é esse casaqueto? E o casaco, não vou te dizer... Ai, morri com esse casaco. Que ainda tira a gola. Não acredita, ele fica daquele... Ele fica chanelzinho, olha aqui. Não, olha que coisa mais linda, esse casaco tu joga até com jeans. Tu viu que lindo? Isso aqui tu pode fazer o tailleur todo... Fica chique. Que é esse casaco? E ele sozinho com uma pantalona. Olha, eu vou te dizer, fazia tempo que eu não vi um casaco tão lindo, né? Bonito. Olha que lindo. Eu vou botar aqui no cabide pro pessoal ver melhor. Olha que lindo. Isso aqui tu pode usar até no dia a dia com jeans. Com certeza. Olha que show. Chique. Maravilhoso. E esse dourado, gente, se aparecer na TV dourado demais, não. Ele é um dourado bem discreto. Ele é bem discreto, né? É velho. Exatamente. Ele fica lindo no corpo. Ai, amei. Chiquérrima. Arrasaram, como sempre. E você gostou também? Se gostou, se amou, vem aqui pra Uber, porque a gente vê, ó, ao vivo e... Assim, ai, tem muito mais, gente. E tem coisas lindas. É muito melhor e tem muita coisa linda. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, e nós esperamos todo mundo aqui.